Deputados, amigos, peço licença para abrir a sessão. Havendo o número legal, declaro aberta a presente sessão ordinária. Solicito ao deputado Herculano Borges que proceda à leitura da ata da sessão anterior. Por favor, deputado, bom dia. Bom dia, presidente. Estava enviando uma mensagem para o nosso presidente da CCJ, deputado Gerson Claro. Quero saudar a todos os deputados presentes no início dos trabalhos, Vossa Excelência. Saudar também o deputado Paulo Duarte, aqui na mesa diretora. Deputado Evander Vendramini, nossa deputada Mara Caseiro, capitão Contar, professor Rinaldo, Felipe Orro, Zé Teixeira, Pedro Kemp, Gerson Claro, Marçal Filho, Amarildo Cruz, Antônio Vaz, Márcio Fernandes, Barbosinha, Paulo Duarte, já falei, Coronel Davi e Londres Machado. Saudando a todos, desejando uma boa semana e um bom trabalho, uma boa sessão. Baixar um pouquinho. Ata da 22ª sessão ordinária da 4ª sessão legislativa da 11ª legislatura da Assembleia Legislativa do Estado de Mato Grosso do Sul. Aos 31 dias do mês de março do ano de 2022, às 9h08, o plenário deputado Júlio Maia, sob a presidência do senhor deputado Paulo Corrêa, secretariada pelos deputados Neno Razzucchi e Herculano Borges, primeiro e segundo secretários, verificada a lista de presença e constatada a existência de número legal, foi aberta a sessão ordinária mista. Pequeno expediente, lida e aprovada a ata de número 24 da 20ª sessão ordinária, não houve expediente a ser lido. Segunda parte do pequeno expediente, sobre a mesa, proposições apresentadas pelos deputados Paulo Corrêa, Herculano Borges, Lucas de Lima, Pedro Kemp, Lídio Lopes, Mara Caseiro, Jamil Sonami, Zé Teixeira. Primeiro expediente, não houve oradores inscritos. Ordem do dia, foi aprovada em redação final e votação nominal online, projeto de lei número 321, de autoria do deputado Márcio Fernandes. Foi aprovado em discussão única e votação nominal online, projeto de lei número 5822, de autoria do deputado Marçal Filho. Foi aprovado em segunda discussão e votação nominal online, projeto de lei número 1122, de autoria do Poder Executivo. Aprovados em discussão única e votação simbólica, as seguintes proposições. Requerimento de moção de pesar, autoria do deputado Herculano Borges, endereçado aos familiares de Eurico Rodrigues Farias. Requerimento de moção de pesar, autoria do deputado Amarildo Cruz, endereçado aos familiares de Mauro Bairros. Requerimento de moção de congratulação, de autoria do deputado Renato Câmara, endereçado a 14 mulheres pelo Dia Internacional da Mulher. Requerimento de moção de congratulação, autoria do deputado Jamil Sonar, endereçado ao senhor Rafael Bittencourt. Extensiva a toda a equipe de triatletas que representaram brilhantemente nosso estado no evento Rio Triatlo. Requerimento de moção de congratulação, autoria do deputado Neno Razzucchi, endereçado ao jornalista Jefferson Bezerra, pelos 5 anos de criação do jornal MGS News. Requerimento de informações de autoria dos deputados Amarildo Cruz e Paulo Duarte. Indicações de autoria dos deputados Lucas de Lima, Amarildo Cruz, Paulo Corrêa, Herculano Borges, Renato Câmara, Zé Teixeira, Neno Razzucchi, professor Rinaldo e Felipe O. Explicação pessoal, usaram da palavra os deputados Herculano Borges, Barbosinha, Paulo Corrêa, professor Rinaldo, Pedro Kemp e Amarildo Cruz. Nada mais havendo a tratar, o senhor presidente encerrou a presente sessão. Para constar, mandou lavrar a presente ata da sessão mista, que depois de lida e aprovada, será devidamente assinada. Plenário, deputado Júlio Maia, 31 de março do ano de 2022. Senhor presidente, foi lhe dado. Em discussão. Queria conversar com o rapaz do som aí. Índio, o que está acontecendo? Precisa de ajuda aí, Índio? Vou pedir para alguém tirar sua barba, tá? É, em discussão, a ata que acaba de ser lida. Não havendo quem queira impugná-la, doa por aprovada. Solicito ao deputado Zé Teixeira, nosso primeiro secretário, que proceda à leitura do expediente da sessão. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, nobres pares. Expediente da sessão ordinária do dia 5 de abril de 2022. Mensagem número 13 de 2022. Poder Executivo de Mato Grosso do Sul, encaminhando projeto de lei complementar que acrescenta dispositivo à lei complementar número 87, de 31 de janeiro de 2000, que dispõe sobre o Estatuto dos Profissionais da Educação Básica do Estado de Mato Grosso do Sul.
Mensagem número 14, do Poder Executivo de Mato Grosso do Sul, encaminhando um projeto de lei que altera a redação e acrescenta o dispositivo à lei número 5.560, de 31 de agosto de 2020, que institui a denominação histórica dos batalhões, esquadrões independentes, companhias independentes e unidade escolar da Polícia Militar do Estado de Mato Grosso do Sul. Ofício 126.664.073.0449-2002 do Poder Judiciário de Mato Grosso do Sul, respondendo ao requerimento do deputado Barbosinha. Ofício 419, Instituto Nacional Seguro Social e INSS, respondendo à indicação do deputado Pedro Kemp. Ofício número 31 da Agência Nacional de Telecomunicação, Anatel, respondendo à indicação do deputado Jamil Sononi. E-mail do Tribunal de Justiça do Estado de Mato Grosso do Sul, respondendo ao requerimento do deputado Barbosinha. Informações acerca da implantação de serviços e registros de imóvel da segunda CRI de Dourados. Ofício número 494 da Agência Estadual de Gestão de Empreendimento de Mato Grosso do Sul, encaminhando cópia do termo de convênio número 007/2022. Ofício 1084, Secretaria Municipal de Educação de Campo Grande, respondendo indicação do deputado Lucas de Lima. Ofício número 573, da Agência Municipal de Transporte e Trânsito de Campo Grande, respondendo indicação do deputado Jamil Zunami. Ofício número 117, da Secretaria Municipal de Saúde de Jardim, respondendo requerimento do deputado Capitão Contar. Ofício número 256, Fundação de Serviço de Saúde de Dourados, respondendo requerimento do deputado Barbosinha. Ofício número 43, Hospital do Câncer de Campo Grande, respondendo indicação do deputado Lídio Lopes. Senhor presidente, foi lido o expediente. Não há pequeno expediente, não há grande expediente. Passemos à ordem do dia. O item 1, projeto do deputado Lídio Lopes. Consulto se o nobre presidente da UNALI está com sorte hoje, porque ontem ele estava com sorte. Gostaria de perguntar para os deputados se sabem como é chamada a esposa de um prefeito. Chamada de primeira dama. Como é que é chamado o esposo de uma prefeita? Um homem feliz. Com sorte. Não, senhor, é com sorte. Com sorte, ah, pode procurar no dicionário. Como então, o senhor estava com sorte antes e está aqui com o primeiro projeto hoje, que institui o dia do Krav Maga no estado de Mato Grosso do Sul, projeto de lei 321/2021, o parecer da Comissão de Educação, Cultura, Desporto, Ciência e Tecnologia foi favorável por maioria. O relator foi o deputado Coronel Davi. Em discussão. Encerrada a discussão, em votação. Como vota o ilustre deputado Amarildo Cruz. Bom dia, senhor presidente. Me ouve bem? Te ouço bem, deputado Amarildo. Ah, que bom, senhor presidente. Bom dia, presidente, colegas deputados, deputada Maracazeiro, muito bom dia. Voto sim, senhor presidente. Ok. Deputado Antônio Vaz. Deputado Barbosinha. Barbosinha. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas parlamentares. Eu quero cumprimentar aí o nosso consorte e primeiro cidadão aí do município de Campo Grande, Lídio Lopes, parabenizado pelo projeto, e votar sim, presidente. Foi ruim essa citação, professor Barbosinha, de primeiro damo. Não é legal. Consorte. Consorte. Deputado Barbosinha votou sim. Deputado Capitão Contar. Bom dia, presidente. Também voto sim. Deputado Coronel Davi. Bom dia, presidente. Voto sim.
Bom dia, agradeço, deputado. Deputado Antônio Vaz, mandato em movimento. Voto sim, senhor presidente. Bom dia. Deputado Evander Vendramini. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, nobres pares. Bom dia, deputado Amara Caseiro. Senhor presidente, cumprimentar o Lídio, né, e desejar à esposa prefeita de Campo Grande uma missão recheada de sucesso na administração de Campo Grande. E voto sim, senhor presidente. Deputado Felipe Orro, bom dia. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas. Voto sim, presidente. Agradeço. Deputado Gerson Claro. Voto sim, senhor presidente. Bom dia a todos. Deputado Herculano Borges. Senhor presidente, eu voto sim. Cumprimento nosso amigo deputado Lídio Lopes, parabenizando pelo projeto. Desejando também boa sorte à prefeita de Campo Grande, Adriane Lopes, que Deus dê muita sabedoria nessa missão, que o Lídio também seja, creio que ele vai ser importante nessa missão da sua esposa. Parabéns, voto favorável. Deputado Jamil Sonami. Deputado João Henrique. Deputado João Henrique. Deputado Lídio Lopes, autor do projeto. Voto sim, presidente. Deputado João Henrique votou sim. Deputado Lídio Lopes, autor do projeto. Bom dia, presidente, deputado Paulo Corrêa. Bom dia, nobres pares. Presidente, o pessoal dizia que eu era o segundo damo e perguntava, eu falei que não ficaria nem um pouquinho constrangido de mudar para o primeiro damo, não tem problema nenhum, não. Mas... primeiro cavaleiro, primeiro consorte, na verdade, eu trouxe aqui a Adriane, seja bem sucedida na gestão e quero agradecer o carinho dos colegas aí pelos cumprimentos, tanto agora na sessão, quanto que eles enviaram mensagens, felicitando e, na verdade, nossa preocupação é tão grande, né, para que a nossa cidade, nossa capital morena sempre seja bem cuidada e cada vez mais é o desejo de cada um nesse momento. Quero agradecer também o voto dos colegas, senhor presidente, dizer que o Krav Maga é um sistema de defesa pessoal, ele não é luta, mas é um sistema de defesa pessoal e nada mais justo que homenagear um dia específico para homenagear esse pessoal que pratica o Krav Maga. Muito obrigado, presidente. Ok. Deputado Londres Machado, presidente. Deputado Lucas de Lima. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, nobres deputados. O meu voto é favorável. Deputada Amara Caseiro, bom dia. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, nobres colegas. Eu voto sim, senhor presidente. Bom dia, deputado Marçal Filho. Bom dia, senhor presidente. Bom dia a todos os nobres colegas parlamentares. Meu voto é sim, senhor favorável. Deputado Márcio Fernandes. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas. Meu voto é sim. Deputado Neno Razzouk, vice-presidente. Deputado Paulo Duarte. Bom dia, presidente, deputados, deputada Amara. Antes de expressar meu voto, só feliz com o restabelecimento do meu companheiro Amarildo Cruz, que tirou algumas pedras preciosas do seu organismo. Voto sim, presidente. Obrigado, Paulo. Deputado Paulo Duarte, agradeço. Deputado Pedro Kemp, amigo, irmão. Voto sim, presidente. Deputado professor Reinaldo. Presidente, bom dia a todos os colegas. Aproveitando para desejar aí uma boa administração sob a liderança da Adriane, esposa do Lídio, desejamos que Deus venha abençoá-las de forma grandemente. Voto sim, senhor presidente. Deputado Renato Câmara, mandato em movimento. Da mesma forma, presidente, quero parabenizar aí o consorte Lídio Lopes, que Deus ilumine a caminhada da sua esposa, Adriane, e vai dar tudo certo. Meu voto é sim, presidente. Agradeço, deputado. Parou para votar.
Gostei, deputado Renato Câmara. Deputado Zé Teixeira. Senhor presidente, eu voto sim. Peço licença aos senhores deputados para votar sim. E gostaria de parabenizar também a nossa prefeita de Campo Grande, Adriane Lopes. Que Deus te abençoe, que faça uma grande gestão, que a nossa cidade está precisando. É, eu gostaria de parabenizar a prefeita e desejar tudo de bom para a nossa querida cidade Moreira. Encerrada a votação, solicito o resultado da mesma ao senhor deputado Herculano Borges. São 21 favoráveis, nenhum contrário. Aprovado o projeto, vai ao expediente. O item 2, projeto de lei número 413/2021, de autoria do deputado Antônio Vaz. Institui a semana de incentivo à participação da mulher no processo eleitoral. Parecer da Comissão de Educação, Cultura, Desporto, Ciência e Tecnologia foi favorável por unanimidade. Relator foi o deputado Coronel Davi. Em discussão. Encerrada a discussão. Em votação. Deputado Amarildo Cruz, como voto? Voto sim, senhor presidente. Deputado Antônio Vaz. Agradecendo aí todos os amigos aí. Vamos votar sim nesse projeto aí. Voto sim, senhor presidente. Agradeço, deputado Antônio Vaz. Deputado. Deputado. Voto sim, presidente. Deputado Capitão Contar. Voto sim, presidente. Deputado Coronel Davi. Voto sim. Deputado Evandro Vendramini. Voto sim, senhor presidente. Deputado Felipe Orro. Está sem som, deputado Felipe Orro. Agora sim. Voto sim, presidente. Agradeço. Deputado Gerson Claro. Presidente. Votou sim. Deputado Herculano Borges. Sim, presidente. Deputado Jamil Sonami. Deputado João Henrique. Voto sim, presidente. Deputado Lídio Lopes. Voto sim, presidente. Deputado Londres. Deputado Lucas de Lima. Senhor presidente, meu voto é sim. Deputada Mara Caseiro. Voto sim, presidente. Deputado Marçal Filho. Deputado Márcio Fernandes. Voto sim, senhor presidente. Deputado Paulo Duarte. Voto sim, presidente. Deputado Pedro Kemp. Voto sim, presidente. Deputado Professor Rinaldo. Voto sim, presidente. Deputado Renato Câmara. Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Teixeira. Voto sim, presidente. Deputado Jamil Sonami na tela. Vota como nobre amigo do PSDB. Até. Deputado, perdemos a conexão. Encerrada a votação, solicito o resultado da mesa ao senhor. Segundo secretário. Pela ordem, senhor presidente. Infelizmente, não vou poder conceder ao deputado Marçal. Qual que é o partido que o senhor está, deputado Marçal? É o PSDB? Não, senhor presidente. Infelizmente, então, não dá para... Vou consultar os outros membros do PSDB para ver se lhe concedo... Claro, não, deputado Marçal Filho, com certeza. Não dá. É que nós estamos chorando a sua saída. Não dá para concorrer com vocês, não. Não dá para concorrer. É, né? Tá bom. É um garoto de pouco voto, né, Jamilson? É um garoto de pouquinho voto. Não tem voto nenhum, menino. É covardia concorrer com vocês aí. Vamos lá. Deputado Marçal. Eu voto assim, senhor presidente. Agradeço, deputado. Deputado Jamil Sonami, do PSDB. Bom dia, senhor presidente, bom dia a todos os amigos. Marçal, infelizmente, saiu, mas é um grande companheiro, um grande deputado, um grande amigo. É, acho que agora ele está no PP, né? Não é isso, Marçal? E com certeza vai ter uma campanha bonita e com certeza vai se reeleger.
Voto sim, senhor presidente. Agradeço, deputado. Encerrada a votação, solicito o resultado da mesma ao senhor, segundo secretário. São 21 favoráveis, nenhum contrário. Aprovado o projeto, vai ao expediente. Senhores deputados, aproveitando o quórum qualificado, como diz o meu ilustre professor Barbosinho, eu gostaria de fazer uma consulta às vossas excelências para a gente errar menos. Consultei o prosseguir. Já estamos com o número de casos praticamente bem menores, ainda não terminou, nós estamos brigando ainda por aí, mas diminuiu bastante os casos. Eu gostaria de fazer uma consulta se a gente pode, após o dia 2 de maio, abrir as portas da Assembleia Legislativa e que as sessões possam ser presenciais e online para quem não quiser participar. Então, eu vou consultar. Se tiver de acordo, vota sim para a gente, a partir de 2 de maio, abrirmos as portas da Assembleia Legislativa. Deputado Amarildo Cruz. Totalmente favorável, senhor presidente. Deputado Antônio Vaz. Sim, sou favorável. Deputado Barbosinha. Deputado, então contar. Senhor presidente. De acordo, presidente. Quem está fazendo o pedido? Pedro Kemp. Deputado Pedro Kemp. Pela ordem, nós estamos em processo de votação, deputado. Eu não entendi a proposta, é porque abrir, cortou aqui o sinal. Abrir a Assembleia Legislativa pleno, mas quem não quiser participar por algum problema de saúde, porque eu tenho 3 pessoas, deputados, que me pedem que continue online. Quem não puder participar, pode fazer online, que agora nós já aprendemos a mexer online também. É a nova Assembleia Legislativa. Então, possibilita que a gente esteja presente em plenário, mas também que a gente possa receber a população de um modo geral, baseado na consulta que fizemos ao prosseguir. Deputado Pedro Kemp, já vou consultar seu voto. Senhor presidente, Vossa Excelência. Travou, deputado Pedro Kemp. Queria entender. A Assembleia, como é que vai ser? Eu não estou entendendo. Tá bom, vamos explicar novamente. Vamos com calma, tranquilo. Dia 2 de maio, a Assembleia está fechada até dia 2 de maio. Do dia 2 de maio para frente, a proposta é a gente abrir a Assembleia Legislativa para toda a população e para que a gente possa fazer as sessões presenciais. Mas vale também, quem não quiser participar, que possa fazer como Vossa Excelência está fazendo, do seu gabinete, online. Está aqui o deputado Paulo Duarte comigo, está aqui o deputado Herculano Borges. Mas a gente quer a participação de todos no plenário. Acho que nós estamos com saudade da tribuna, deputado, que é aqui que acontece os debates, e a gente, à medida do possível, preservado a ciência, agora nós temos condição de abrir. Por isso, estou consultando para não ser uma decisão minha, do deputado Zé Teixeira e do deputado Herculano, que é a mesa diretora, eu estou repartindo essa responsabilidade com todos vocês. Meu voto, senhor presidente, é para que a casa volte a funcionar normalmente como funcionava antes da pandemia, que a sessão seja apenas presencial. Não vejo mais necessidade de sessão híbrida. Esse é o meu voto, senhor presidente. Agradeço o seu voto, mas respeito opiniões contrárias, deputado. Temos 3 deputados que pedem, por um problema de saúde, por um problema outro, que continue a participar online. Nós sabemos fazer, estamos fazendo aquela presencial, o deputado vai votar, ele está online, ele pode votar, não tem problema absolutamente nenhum, até porque a gente pode coletar o voto dele, deputado. É só isso. É que o som no plenário, quando a sessão é híbrida, é horrível.
Eco, é uma coisa assim, horrível, mas tudo bem. Eu acho que não há motivo mais para a sessão continuar sendo híbrida. Tudo está normal hoje na sociedade. Essa é a minha opinião. A culpa do som é do índio. Como Vossa Excelência da questão indígena, o senhor resolva com o índio depois. Tá, não é? Deputado Coronel Davi, como vota? Sou favorável, senhor presidente. Deputado Evander Vendramini. Senhor presidente, como nós podemos continuar de forma híbrida, eu, como hoje, estou em Corumbá e às vezes ainda tem outros municípios, não sou eu, mas todos os deputados aí que circulam, né? Eu sou favorável a esse retorno, né, com a possibilidade de fazer onde estiver também. Então, é exatamente o que nós estamos consultando, deputado. Agradeço o seu voto. Deputado Felipe Orro. Concordo, presidente, sim. Deputado do Gerson, claro. Sim, presidente. Deputado Herculano Borges. Sim. Deputado Jamilson Nami. De acordo, presidente. Deputado João Henrique. Também, senhor presidente, não vejo nenhum tipo de impedimento de poder somar tecnologia e potencializar a atividade dos deputados que precisam e devem correr o trecho. Perfeitamente. Deputado Lídio Lopes. Senhor presidente, eu também voto sim, não vejo impedimento, mesmo porque há muitas obras sendo entregues pelo governo do Estado, e solicitação de parlamentares, que é às vezes na região de base, o parlamentar precisa estar lá acompanhando a entrega e ele pode, através do aparelho celular, entrar na sessão e votar. Ele não fica com falta na sessão, né? E também não deixa de estar lá na sua base, entregando obras para o governo, participando, visitando suas bases e participando. Então, para que o parlamentar não fique com falta, obviamente que o sistema híbrido é fantástico, veio para ficar. A questão de som é a questão técnica de ajustar. Eu parabenizo Vossa Excelência e voto sim. Muito bem, deputado. Senão, como é que Vossa Excelência poderia fazer a Rota 79, deputado? Pois é, presidente. E agora, por exemplo, amanhã é um sucesso. Amanhã tem que ir lá no Pará e depois da manhã lá no Macapá, entregando... moleza, moleza. Vai, senhor presidente da Unália, eu avisei, já avisei. Já ficaria duas sessões com falta. Eu avisei. É bom para fazer campanha também, né? É bom. Fica também. Também. Deputado Londres, se estiver na sessão. Deputado Lucas de Lima. Sou favorável, senhor presidente. Deputada Mara Caseiro. Sou favorável, presidente. Deputado Marçal Filho. Favorável, voto sim. Deputado Márcio Fernandes. Favorável, senhor presidente. Deputado Paulo Duarte. Sim. Deputado Professor Rinaldo. Voto sim. Deputado Renato Câmara. Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Teixeira. Concordo, senhor presidente. Voto sim. Agradeço e quero pedir licença aos senhores deputados para votar sim também. Solicito o resultado da votação ao ilustre segundo secretário. Presidente, são 20 favoráveis à proposta inicial e um voto solicitando apenas sessões presenciais. Ok. A sessão a partir do dia 2 de maio será mista, conforme decisão da maioria, votado em plenário. E vamos esperar que a gente possa produzir do tanto que a gente vem produzindo com ela online, deputado Pedro Kemp, amigo. O item 3. Dá para fazer muitas atividades ao mesmo tempo, né? Dá para fazer, dá para fazer. Dá para fazer muitas atividades na hora da sessão, né? Dá para fazer muita coisa. Com certeza, amigo. Senhor presidente, acho importante ressaltar, senhor presidente. Sim. Ficou bem claro, mas acho importante ressaltar a abertura da casa para estar recebendo aqueles que querem acompanhar a sessão também presencialmente. Eu acho que é um passo importante. Com certeza. Preservada aqui a distância, nós temos condição de ter sempre no plenário em torno de 150 pessoas bem acomodadas. Ótimo. O item 3, projeto de lei 06/2022 de autoria do Executivo.
altera a redação de dispositivo da Lei 2363, de 19 de dezembro de 2001, que cria a Agência Estadual de Regulação de Serviços Públicos de Mato Grosso do Sul, a AGEMES, e da Lei 2.263, de 16 de julho de 2001. O parecer da Comissão de Serviços Públicos, Obra, Transporte, Infraestrutura e Administração foi favorável por unanimidade. O relator foi o deputado Marçal Filho. Em discussão. Encerrada a discussão em votação. Como vota o deputado Amarildo Cruz? Voto sim, senhor presidente. Deputado Antônio Vaz. Voto sim, senhor presidente. Deputado Barbazinha. Deputado Capitão Contar. Declaração de voto, presidente. Para proceder à declaração de voto. Presidente, o projeto em tela, ele trata, entre outros assuntos, da atualização de nomenclatura de algumas unidades e corrigir erros materiais e alguns dispositivos. O que me chama a atenção é a revogação dos parágrafos 1º e 2º do artigo 22, que limitavam em quantidade e prazo as contratações temporárias, mas que agora seguirá a Lei de Contratações, a 4.135, de 15 de dezembro de 2011. Por isso, presidente, eu quero reforçar que estaremos atentos e acompanhando essas possíveis novas contratações para que a gente possa resguardar aí o interesse público. Mas, com essa ressalva, eu voto favorável. Deputado Capitão Contava, estou sim. Deputado Coronel Davi. Voto sim. Deputado Evander Vendramini. Voto sim, senhor presidente. Deputado Felipe Orro. Voto sim, presidente. Deputado Gerson Claro. Deputado Herculano Borges. Voto sim. Deputado Jamilson Nami. Deputado Jamilson. Voto sim, senhor presidente. Deputado João Henrique. Voto sim, presidente. Deputado Lídio Lopes. Voto sim, presidente. Deputado Lucas de Lima. Deputada Amara Caseiro. Voto sim, presidente. Deputado Marçal Filho. Eu voto sim, senhor presidente. Sou favorável. Deputado Márcio Fernandes. Voto sim, senhor presidente. Deputado Paulo Duarte. Voto sim, presidente. Deputado Pedro Kemp. Voto sim, presidente. Deputado Professor Rinaldo. Voto sim, presidente. Deputado Renato Câmara. Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Teixeira. Voto sim, presidente. Peço licença aos meus pares para poder votar sim também. Deputado Gerson Claro. Como vota? Deputado Gerson Claro votou sim. Sim, presidente. Encerrada a votação. Presidente, só para... Já registrei seu voto, deputado. Registrado seu voto. Positivo. Encerrada a votação. São 20 favoráveis, nem o contrário. Aprovado, o projeto vai ao expediente. O item 4, primeira discussão e votação nominal. Projeto de lei 041/2022, de autoria do deputado Evander Vendramini. Altera a redação do parágrafo 4º do artigo 5º da lei estadual 3.641, de 4 de fevereiro de 2009. Lei que institui em Mato Grosso do Sul o cadastro para bloqueio do recebimento de ligação de telemarketing. O parecer da Comissão de Constituição, Justiça e Redação foi favorável por maioria ao projeto e à emenda modificativa. O relator foi o deputado Barbosinho. Em discussão. Encerrada a discussão em votação. Deputado Amarildo Cruz, como vota? Voto sim, senhor presidente. Deputado Antônio Vaz. Dá uma lida.
Deputado Barbazinha. Deputado Capitão Contar. Favorável, presidente. Deputado Coronel Davi. Voto sim. Deputado Evander Vendramini, autor do projeto. Voto sim, senhor presidente. Agradeço os votos favoráveis dos pares. Deputado Felipe Orro. Voto sim, presidente. Deputado Gerson Claro. Deputado Herculano Borges. Sim, presidente. Deputado Jamil Sonami. Voto sim, presidente. Deputado João Henrique. Voto sim, presidente. Deputado Lídio Lopes. Voto sim, presidente. Deputado Lucas de Lima. Voto sim, presidente. Deputada Mara Caseiro. Voto sim, presidente. Deputado Marçal Filho. Voto sim. Deputado Márcio Fernandes. Sim. Deputado Paulo Duarte. Sim. Deputado Pedro Kemp. Voto sim. Deputado Professor Rinaldo. Eu também voto sim, presidente. Deputado Renato Câmara. Voto sim, senhor presidente. E deputado Zé Teixeira. Voto sim. É, gostaria de votar sim também com o nobre amigo deputado Evander. Solicito o resultado da votação ao senhor segundo secretário. 20 favoráveis, nenhum contrário. Aprovado o projeto, vai à segunda discussão. Passemos ao item 5. Em discussão única e votação simbólica. 3 requerimentos, 42 indicações, 3 moções de congratulação. Em discussão, encerrada a discussão, deputados que aprovam permaneçam como se encontram, aprovado ao expediente. Moções de pesar. Proposta pelo deputado Herculano Borges, em razão do falecimento do senhor José Aparecido do Nascimento. Em discussão, encerrada a discussão. Em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontra, aprovado ao expediente. Proposta pelo deputado Herculano Borges, em razão do falecimento da senhora Carlinda Coutinho Pedroso. Em discussão, encerrada a discussão. Em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontra, aprovado ao expediente. Proposta pelo deputado Barbosinha, em razão do falecimento do senhor Anis Haslan. Em discussão, encerrada a discussão. Em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontra, aprovado ao expediente. Proposta pelo deputado Barbosinha, em razão do falecimento do senhor Antônio Corgato. Em discussão, encerrada a discussão e em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontra, aprovado ao expediente. Encerrada a ordem do dia. Passemos às explicações pessoais. Primeiro inscrito, deputado Pedro Kemp. Segundo inscrito, deputado João Henrique. Mais algum inscrito? Deputado Gerson Claro. Mais algum inscrito? Se não, Pedro Kemp, primeiro, Vossa Excelência tem à sua disposição 10 minutos, senhor deputado. Obrigado, senhor presidente, senhores deputados. Eu queria comunicar que eu estou encaminhando uma indicação à Secretaria de Estado de Educação, solicitando estudos no sentido de atribuir na carga horária do professor de apoio pedagógico especializado da educação especial, um horário destinado à execução do planejamento das suas atividades pedagógicas, que é chamado de hora-atividade, da mesma forma como está previsto para os demais professores da rede estadual de ensino. Explicando melhor, hoje todos os professores que atuam em sala de aula têm 30% da sua carga horária destinada à chamada hora-atividade. É para o professor fazer o seu planejamento, corrigir provas, para ele preparar melhor a sua aula. Então, esta foi uma conquista, inclusive,
que está prevista na lei do piso nacional de salário dos professores. E o professor que atua como apoio pedagógico especializado na área da educação especial, ele não tem essa hora-atividade, ele não tem esse horário de planejamento e preparação das suas aulas, das suas atividades, junto aos alunos da educação especial. Então, nós estamos apresentando esta indicação para a Secretaria de Educação no sentido de garantir a esses profissionais que atuam no apoio pedagógico especializado da educação especial também esta hora-atividade, essa previsão de horas da carga horária destinada à elaboração de planejamento das suas atividades. A Lei Complementar número 87 de 2000, ela diz que as horas da atividade da função docente são distribuídas para jornada de 40 horas semanais, 16 horas de atividades, e para jornada de 20 horas semanais, 8 horas atividade, momento em que o professor organiza e planeja o trabalho que ele vai desenvolver em sala de aula. No entanto, o professor do apoio pedagógico especializado não tem este momento de preparação das suas atividades de planejamento, de estudo, né? Então, nós estamos solicitando que a secretaria estenda esta conquista, né, dos demais professores para esses que atuam na educação especial. Lembrando que o trabalho do apoio pedagógico especializado, ele muitas vezes é um trabalho que requer estudo, planejamento, e a pessoa que atua nessa área, ela faz um atendimento praticamente individualizado aos alunos com deficiência, com condutas típicas na rede estadual de ensino. Então, é uma atividade que requer, sim, estudo, planejamento, preparação, né, das atividades que vão ser realizadas junto a esses alunos. O segundo assunto que eu gostaria de tratar, senhor presidente, é que na semana passada veio à tona uma denúncia de superfaturamento na compra de ônibus para o transporte escolar. Mais uma denúncia envolvendo o Ministério da Educação. Mais uma denúncia de desvio de dinheiro, de recursos da educação. Já não basta que nós estamos aí com a situação do ex-ministro Milton Ribeiro, que foi inclusive exonerado do cargo de ministro da Educação por conta de denúncias de favorecimento de pastores evangélicos que estavam fazendo lobby no Ministério da Educação para a construção de igrejas, para a impressão de bíblias com fotografias de pastores e do ministro da Educação, com recursos que deveriam ser destinados para as escolas públicas, para as universidades e para os institutos federais de educação tecnológica desse país. Uma situação vergonhosa envolvendo essas pessoas e o próprio ex-ministro da Educação, agora ex-ministro da Educação. Mas também veio à tona o sobrepreço, né, o superfaturamento na compra de ônibus que devem servir ao transporte de alunos da zona rural para as escolas. Políticos e especialistas em educação estão revoltados e reagiram a esta revelação de que uma licitação do governo federal prevê pagar até 732 milhões a mais por ônibus rurais escolares. O pregão que foi marcado agora para esta semana, se não me falha a memória, para hoje, esse pregão, é para a compra de 3.850 veículos com preços inflados, né? O discurso do presidente Jair Bolsonaro caiu por terra já faz hora, e esta agora é mais uma situação
que revela a corrupção no governo do Jair Bolsonaro. E a corrupção aparece onde mais deveria estar blindada, onde não deveria ter corrupção. Aliás, corrupção não deve haver em nenhum lugar, mas esse governo está fazendo corrupção, né, praticando atos de corrupção onde é inadmissível, na área da educação e da saúde. Na saúde, em plena pandemia, compra de vacinas, né, superfaturadas, com desvio de recursos. E agora, na educação. O alerta para o sobrepreço partiu de instâncias de controle da própria área técnica do FNDE, que é o Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Segundo documentos que foram obtidos, o governo aceitou pagar até 480 mil por um ônibus, que, de acordo com o setor técnico do FNDE, deveria custar no máximo 270 mil. Então, os recursos vão sair de um programa destinado a atender crianças da área rural, que precisam caminhar, às vezes, a pé, muitos quilômetros, né, para chegar até a escola. E deputados federais, né, protocolaram pedidos no Ministério Público Federal, no Distrito Federal e também no Ministério Público, junto ao Tribunal de Contas da União, para suspender essa licitação e abrir um procedimento para apurar a responsabilidade do presidente do FNDE, o senhor Marcelo Ponte, que é o diretor da entidade. O Ponte e o Amarante são o foco por terem ignorado os alertas das áreas técnicas sobre a existência de sobrepreço na contratação mencionada e terem determinado o prosseguimento do referido pregão eletrônico. Então, pior que não respeitar atributos da eficiência é a corrupção. Que a suspeita seja investigada, pois a educação já foi gravemente afetada pela pandemia e por um governo federal despreparado, incompetente, e não pode ser agora golpeada por desvios de corrupção e corrupção na área do Ministério da Educação. Quero reforçar aqui que a denúncia é de desvio de 732 milhões de reais. Este é o sobrepreço que está sendo calculado pela compra desses 3.850 veículos para o transporte escolar dos alunos da área rural. Então, senhor presidente, é lamentável, né, a gente ter que fazer este registro e neste um minuto que me resta, eu quero dizer que caiu de vez por terra aquele discurso do presidente Bolsonaro de que no seu governo não há corrupção. Na verdade, nós temos corrupção em áreas muito sensíveis do governo, que são a área da saúde e da educação. Lamentavelmente, pessoas inescrupulosas, pessoas que são incompetentes para governar, mas não são incompetentes para desviar dinheiro público, essas pessoas não tiveram escrúpulo para se aproveitar de uma pandemia para desviar dinheiro de vacina e não estão tendo escrúpulo para desviar dinheiro da educação tão combalida, tão prejudicada pela pandemia, e as escolas estão requerendo providências, reformas, materiais didáticos, equipamentos para oferecer um ensino de melhor qualidade para os seus alunos. Então, encerro aqui, senhor presidente, fazendo esse registro, esperando que os órgãos competentes possam suspender essa licitação superfaturada do Ministério da Educação. Obrigado. Agradeço a compreensão, deputado Pedro Kemp, Vossa Excelência sempre muito educado. E recebendo o sinal de Libras da mesa diretora, Vossa Excelência é parceiro. Obrigado, amigo.
Eu passo a palavra agora para o deputado João Henrique Topete, do lado direito. Esquerdo, presidente. Senhor presidente, ele falou obrigado. Que está do lado esquerdo. O Herculano Borges falou que está do lado esquerdo. E agora? Está espelhado. Fala para ele que a câmera que está invertida. Está espelhado. Aqui, tá bom. Senhor presidente, antes de adentrar no mérito da minha fala, eu vou falar sobre o projeto da Lei da Onça. Eu fico olhando, senhor presidente, o tanto de fala sobre o presidente Bolsonaro com atos de corrupção, de bandidagem, de velhacagem, de desvio de dinheiro. São tantas fake news que tentam colocar no presidente Bolsonaro que daqui a pouco vão convencer até os próprios petistas a votar no presidente Bolsonaro. Eu acho que é isso que a gente quer colocar num governo legítimo que tem essa bandeira de extirpar, de expurgar aqueles que pratiquem ou praticaram qualquer mínimo ato de desvio. E eu, se fosse petista, eu ia ficar com vergonha de tocar nesse assunto com o presidente Bolsonaro com relação a esse governo, depois de ter tantas pessoas efetivamente devolvido dinheiro da corrupção, da saúde, da educação, de uma porção de acordos de leniência que foram feitos para amenizar a conduta vergonhosa, criminosa, comprovada, com trânsito em julgado de quem desviou, roubou e matou crianças, senhor presidente, tirando o dinheiro da saúde, da educação dessas pessoas. Então eu teria vergonha de falar um negócio desse. Eu só vejo que é uma forma de tentar, no fundo, manchar a honra de quem está colocando esse país na direita. Mas, senhor presidente, não vim falar disso. Vim falar, presidente, de um assunto que interessa a Vossa Excelência, que é coautor desse deputado no nosso projeto, na nossa Lei da Onça, senhor presidente. Eu estive agora, presidente, em Goiás, às voltas de duas onças pintadas que me abraçaram, senhor presidente. Essas onças me arranharam, me deram umas lambidas e até umas pequenas mordidas, senhor presidente. Eu levei umas mordiscadas aí de onça interagindo conosco. E eu queria fazer um agradecimento público ao Leandro Silveira, ao Instituto IOP, né, que é o Instituto Onça Pintada, senhor presidente, que assim como o projeto Gadonça, que Vossa Excelência tocou no assunto e me fez buscar e conhecer, vem desempenhando na divisa aqui do Mato Grosso do Sul, esse Instituto IOP com Goiás, um projeto maravilhoso. Posso dizer, presidente, que foi uma das sensações mais surpreendentes, eletrizantes, emocionantes que eu já senti na minha vida. Ter a oportunidade de abraçar a onça pintada, de ter essa interação com esse animal, que no nosso país, presidente, tem 55 mil, estima-se, que é a população desse animal. Infelizmente, morre 3 mil exemplares, 3 mil animais desses por ano. Aprendi algumas coisas, senhor presidente, que a onça funciona, presidente, como se fosse o iFood, presidente. A onça, essa história de que a onça ela ataca o gado, ela é recente, porque no Pantanal mesmo elas coexistem com os rebanhos há mais de 2 séculos, quer dizer, há 200 anos, e a onça ataca o gado por conveniência e por oportunidade. Então, é como se você tivesse, senhor presidente, na sua casa à noite, com a despensa vazia, tivesse que ir no supermercado, tivesse que pegar suas compras, descer do carro, levar para casa e aí preparar o seu jantar. Ou seria muito mais fácil, Vossa Excelência, ligar para o iFood e ter o alimento ali em questão de minutos. A onça é igual ao ser humano, com menor gasto energético e com a maior oportunidade e facilitação para ela caçar. Então, ela aprendeu a comer o rebanho bovino, e isso no pequeno produtor, senhor presidente. Não só no grande que suporta isso, tem sido algo que dificulta a coexistência, o habitat desse animal com a própria atividade daquele que precisa levar renda para sua família e que tem um prejuízo. Então, a Lei da Onça vai compensar, vai pagar os prejuízos de maneira dobrada daquele que sofreu, o produtor rural, o pequeno produtor, sofreu os prejuízos por estar convivendo com o meio ambiente. Em direito ambiental, você tem um tripé, presidente, que são instrumentos compensatórios, como a Lei da Onça. Você tem um manejo
que é feito no caso de superpopulação, através da castração, através do abate, quando essa superpopulação pode gerar um desequilíbrio, e não é o caso da onça. E você tem um instrumento interessante que nós precisamos evoluir, que é o PSA, que é o pagamento por serviços ambientais prestados, institutos, fazendeiros que preservam, que têm na sua reserva e têm alguns prejuízos por estar respeitando o meio ambiente, precisam receber uma remuneração por estar regularmente prestando um serviço ao meio ambiente. Esse projeto Lei da Onça está tramitando na nossa casa, vem recebido muitas pessoas que querem que estão se interessando, que querem conhecer, parlamentares que querem também saber qual é o potencial que se trata esse projeto. Eu estou oferecendo, senhor presidente, coautoria, junto com Vossa Excelência, que está nos ajudando a fazer esse projeto caminhar, aos parlamentares que quiserem nos ajudar a construir o melhor texto possível para a nossa Comissão de Constituição e Justiça, para que possa ser aprovado, para que as pessoas, senhor presidente, da população do nosso estado saia na frente de outros estados e possa ver aquilo que eu vi, que eu vivi, que eu senti em Goiás, que é ter no meu colo uma onça pintada, sendo reabilitada, estando em situação ex situ ali, num pequeno cercado, onde ela pode ser reintegrada, inclusive monitorada, estudada, pesquisada, para que não caia em extinção. Então, a gente quer, com esse projeto, senhor presidente, entender a posição do pecuarista, do pequeno produtor, do produtor de grande porte, que quer, que deseja conviver com essa situação do abate, sem que isso lhe traga um prejuízo. E também dizer aos colegas que o benefício de você ter esse projeto da onça aprovado é que o estado vai sair ganhando, porque a quantidade de turistas, senhor presidente, que nós vamos ter no nosso estado, gastando, trazendo dinheiro estrangeiro, trazendo dólares para o nosso Mato Grosso do Sul, vai propiciar um aumento na arrecadação extraordinária. E a procura por onça pintada aqui no Pantanal, senhor presidente, chama atenção e nos coloca numa posição beneficiada. A população de onça pintada no Brasil é de 80% localizado no estado do Amazonas, na floresta amazônica. No nosso Pantanal, onde todo mundo hoje fala da novela Pantanal e se remete a Juma Marruá e se remete a uma onça pintada, saibam que no nosso estado nós temos uma pequena parcela, 0,5% da população de onça pintada do país está aqui no Pantanal, e lá no Pantanal Baixo, lá perto da água, lá perto do rio, porque mais aqui para o Cerrado, para cima, é a onça parda, e são poucas também, que é a onça animal que quebra esse negócio que o felino não gosta e não convive com água, senhor presidente. Eu tive a oportunidade de ver as onças nadando, mergulhando, aprendendo, inclusive, a nadar, desde do filhotinho até a matriz mais adulta. Então, eu acho que esse projeto é um projeto importante para o nosso ecossistema, para o nosso bioma, para quebrar paradigmas. É um projeto que vai pagar dobrado, é um projeto que vai multar 10 vezes aquele que fraudar, é um projeto que vai ter, através de uma foto, através de uma perícia, a comprovação daqueles que realmente tiveram a sua res bovina, aí, asinina, bufalina, abatida por uma onça, por esse felino. E nós vamos ter um avanço extraordinário, é um projeto de vanguarda, corajoso, moderno, e que eu acredito que o Mato Grosso do Sul pode e deve abraçar. E quero agradecer, presidente Paulo Corrêa, quero agradecer Vossa Excelência por estar junto conosco nessa luta das onças pintadas, e vou convidar Vossa Excelência para ir para Goiás comigo, que eu acho que o senhor também não tem medo de mordida de onça, não. Não, e o projeto de prevenção de câncer de mama, meu deputado, é o grupo Onça Pintada. Então, a gente é pantaneiro e eu gostaria muito de visitar, porque eu vi Vossa Excelência rolando lá com a onça. E eu achei muito interessante, porque a gente cada vez mais está fazendo com que os nossos produtores rurais que protegem e têm um meio ambiente saudável possam estar também recebendo, porque efetivamente o prejuízo é só deles, né? Eu acho que a sociedade quer ter onça, tem que pagar para ver a oncinha, né? Acho que é por aí a conversa.
Muito bem, deputado. Parabéns pelo seu projeto. Se me chamar para ir para Goiás, tamo junto. Tamo junto. Obrigado, presidente. Obrigado, amigo. Na sequência, concedo a palavra ao ilustre deputado Gerson Claro, presidente da CCJR, por 10 minutos nas explicações pessoais. Deputado Gerson Claro. Senhor presidente, nobres colegas, não vou precisar nem dos 10 minutos, senhor presidente, para ser bem breve. Parabenizar o governo pela iniciativa, especialmente o Del Trindade, presidente do Detran e toda a equipe que está conduzindo o processo do programa da CNH Social. Eu queria fazer neste momento, por indicação, senhor presidente, e aí deixar aberto aos colegas que quiserem também assinar junto, eu entendo que nós precisamos solicitar ao governador Reinaldo, ao Detran, que somente em poucas semanas da abertura deste programa, nós temos a notícia de mais de 50 mil inscritos e que o programa teria 5 mil pessoas contempladas esse ano. Então, eu gostaria de fazer a indicação, diante do sucesso do programa, que o governo pudesse ampliar o número de pessoas para serem atendidas. Certamente, essas pessoas que estão buscando o programa CNH Social são pessoas que ou querem trabalhar utilizando a sua carteira de habilitação como moto entregador, moto taxista, motorista de aplicativo, motorista de maneira geral, precisam dessa habilitação para poder ter o seu emprego. E nesse momento que a gente vive aí, se Deus quiser, saindo desta pandemia, quanto mais a gente puder fazer para proporcionar a melhoria do emprego e da renda da população que tanto necessita. Então, fazendo a indicação para que o governo do estado possa ampliar o número de CNH social para ser atendido, ou até mesmo, eu tive a possibilidade de comparar o programa da CNH com o programa do empresariado que tem empréstimo. Daqui a pouco, algumas CNHs dessas, pudesse o governo criar um programa de financiamento da CNH. O governo isenta as taxas que são do Detran e pode financiar que vai trabalhar e precisa da carteira de habilitação para trabalhar. Eram essas as nossas considerações e nós estamos fazendo a indicação para que o governo estude a ampliação deste programa CNH Social. Senhor presidente, obrigado. Agradeço, deputado Gerson Claro. Eu sou o último inscrito aqui nas explicações pessoais. E eu me inscrevi, deputado Gerson Claro. É bom que o senhor esteja aí. Tem menos gente agora. Mas eu queria comemorar uma coisa interessantíssima. Fez parte do projeto da mesa diretora, no começo, aqui conosco, uma pessoa que nos ajudou muito, que pese todas as agruras que passamos no começo dessa gestão, nos primeiros 2 anos, nos ajudou muito o nosso advogado Luiz Henrique Volpe Camargo. E ontem, Vossa Excelência me mandou uma mensagem, deputado Gerson, e que eu passo agora a transmitir a todos os meus amigos deputados estaduais. Eu fiquei muito orgulhoso do Luiz Henrique Volpe Camargo, nosso secretário de Assuntos Jurídicos e Legislativos, que nos ajudou em toda a formatação da SALJ nova, né? Ele foi votado para uma lista sextupla, deputado Pedro Kemp, para ser concorrente à vaga de desembargador do Tribunal Regional Federal, Terceira Região, TRF, São Paulo. Nós já temos 2 desembargadores lá, aqui do Mato Grosso do Sul, desembargador Nerinho, que é de Amambai, e o desembargador Stefanini, que o deputado Pedro Kemp conheceu bem, que atuou aqui. E o Luiz Paulo Cotrim também me lembra aqui, me socorre o nosso Fábio Camilo, que assumiu a SARJ na sequência do Volpe. Mas o mais legal, e que eu queria comemorar aqui, parabenizar o Volpe, a sua esposa Lauane,
que são pessoas do nosso convívio, é que ele foi votado pelas 27 unidades da federação, deputado Pedro Kemp. Ele teve 81 votos, 3 votos por cada unidade da federação. Foi o mais votado nessa lista sextupla, que depois vai ao TRF, que é o próximo passo aí no TRF, lá em São Paulo, que nós somos regidos aí pelo TRF3, São Paulo, vai produzir uma lista tríplice, que depois será submetido ao presidente da República. De modo que eu deixo aqui meus cumprimentos ao deputado, ao nosso advogado Luiz Henrique Volpe Camargo, e o orgulho desta casa dele ter militado aqui junto conosco, construindo essa nova Assembleia Legislativa que todos vocês, 24, ajudaram a construir e que a gente tem orgulho de participar. Então, eu fico muito feliz e concedo uma parte ao nobre deputado Herculano Borges. Presidente, eu não poderia deixar de participar dessa parte e registrar a nossa alegria, a nossa torcida também, pelo doutor Luiz Volpe, né, nosso consultor da mesa diretora, e continua nos auxiliando. Como Vossa Excelência mesmo mencionou, foi responsável pela implantação de todo esse processo legislativo nesse período de pandemia, inclusive, muito organizado, e pediu esse licenciamento, esse afastamento aqui dos trabalhos legislativos da casa, para correr atrás desse sonho, um sonho muito difícil, muito competitivo, mas a gente percebe que ele está indo muito bem, prova da sua capacidade, prova dos seus relacionamentos, e nós estamos na torcida e crendo na vitória do Dr. Luiz Volpe, e é um orgulho para a gente, né, que acompanha o dia a dia dele aqui na casa, e isso mostra, senhor presidente, da escolha que Vossa Excelência fez, colocando o Dr. Volpe como nosso consultor jurídico da mesa diretora. Estamos na torcida pelo sucesso de representar não só essa casa, mas o nosso estado nessa demanda do estado de São Paulo. Parabéns, Dr. Luiz Volpe. Estamos na torcida, presidente. Parabéns pela escolha também, Dr. Volpe, aqui na nossa casa. Eu agradeço, quero cumprimentar a OAB de Mato Grosso do Sul, na figura do seu presidente, o Bito, que também fez um trabalho excepcional para que pudesse acontecer isso. O Mansur Carmouche, ex-presidente, que participa do Conselho Federal da OAB, que também ajudou sobremaneira. E a todos que ajudam o Dr. Luiz Henrique Volpe Camargo a atingir o seu sonho. E gostaria de pedir, se fosse possível, já deixar aqui, para que o Dr. Fábio Camilo, que é hoje o nosso secretário da Salge, que construísse uma moção para que a gente pudesse aprovar amanhã, uma moção de congratulação ao Dr. Luiz Henrique Volpe Camargo por essa conquista, que orgulha Mato Grosso do Sul, mas que orgulha sobremaneira a Assembleia Legislativa do Estado de Mato Grosso do Sul. Deputado Pedro Kemp. Pois não, presidente. Eu pensei que Vossa Excelência tinha pedido uma parte. Não, senhor. Ok, agradeço. Vou declarar encerrada a presente sessão. Está encerrada. Profissional mais importante na vida de cada um de nós. E não é fácil dar aulas, preparar conteúdos, corrigir prova e por aí vai. Mas tem como conciliar todas essas atividades